Hoje eu vou fazer o teste de gravidez da minha mãe. Tá aqui, ó. Ai, vamos descobrir. Hoje a minha mãe tá... Mais um vídeo nesse canal. E gente, mano, é o seguinte, rapaziada, no vídeo de hoje, como vocês podem ver, já comecei o vídeo aqui. Ai meu Deus, que vergonha que a mãe passou ali, mas ela nem me viu, porque eu fiquei com vergonha, acho que ela olhou pra mim. É o seguinte, gente, no vídeo de hoje, vou filmar a rotina da tarde aí pra vocês daquele jeito. E gente, antes de eu ir falar tudo certinho pra vocês, tudo que eu vou fazer nesse vídeo, vocês já vão fazendo o que? Já vai deixando um like, apertando o joinha, se inscreve no canal também, ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo novo, e é isso, gente. E gente, é o seguinte, pra quem tá acompanhando a série de vídeos que tá acontecendo aí, vocês sabem que vídeos anteriores aí, minha mãe passou mal, minha mãe passou muito mal, minha mãe já tava, acho que muitas semanas passando mal já. E aí, eu e meu pai resolveu trazer um teste de gravidez pra ela, a gente comprou e tudo mais, e hoje a gente vai fazer esse teste. Então vambora daquele jeito. E antes, gente, de a gente ir fazer tudo certinho, vão lá, assiste o vídeo, porque os vídeos tá muito top. Tá muito top, sério, de verdade. Os vídeos tá muito top. Então, pra quem não tá entendendo nada do que eu tô falando, volta os vídeos aí e, mano, assiste pra vocês entender e ficar por dentro também do assunto, entendeu? E é o seguinte, eu e meu pai, a gente comprou um teste de gravidez porque a gente estamos desconfiados. E aí, que é o seguinte, no vídeo de hoje, vamos fazer esse teste. Eu vou pegar o teste, ela não sei onde que ela tá, ela deve estar dentro do quarto lá, eu não sei o que que ela tá fazendo. E aí, que eu vou pegar esse teste, vou dar pra ela, vou esperar ela fazer e tudo mais. E aí, gente, vamos ver no vídeo de hoje se minha mãe tá grávida ou não. Gente, será que vai vir um bebezinho novo aí? Será que vai vir um baby novo aí? Eu não sei, mas é isso, gente. A gente já comprou o teste, tá lá guardado. Eu vou lá em cima, vou lá pegar, vou esperar ela fazer e, mano, vamos descobrir esse resultado, tá ligado? Então é isso, vamos embora daquele jeito. E é nóis, só vai acompanhando nós. Vem com a gente, filho. Esqueça tudo, entendeu? E é isso, família. Então vambora. É, vou subir já. O teste já tá lá já. E eu quero fazer isso logo que eu quero descobrir. Eu tô muito curioso, velho. Não tem noção. Mano, vocês também devem estar, tá ligado? Vamos embora daquele jeitão. E, gente, ó, se der pra comentar aí, já comenta se vocês acham que ela tá ou não. Será que ela tá? Será que ela... Não sei, gente. Eu não sei. Mas vamos ver, hein? Vamos fazer isso agora. Meu Deus. Agora é a hora da verdade, viu? Agora é a hora de descobrir se vai ter mais um integrante aí pra família, hein? Meu Deus, eu não sei. Eu vou lá, vou pegar o negócio, né? Você é louco. Tava acompanhando, vem com nós. E é isso, gente. Meu Deus, já estamos chegando já. Tô nervoso, hein? Rapaziada, acabei de chegar aqui. Cheguei agora, vou fechar a porta. E é isso. É difícil ser criança, tem muita coisa pra aprender, né, Joe? Fala aí. Esse é o ditado do Joe. É tudo legal, né? E Joe, é o seguinte, Joe, cadê minha mãe, Joe? Não sabe onde tá minha mãe? Porque é o seguinte, Joe, hoje, no vídeo de hoje, eu sei, ela não tá bem. Ela já tá vários dias aí que não tá bem. Mas é o seguinte, hoje eu vou fazer o teste de gravidez da minha mãe. Eu quero saber se ela tá grávida ou não. Você vai vir um baby novo aí? Você acha que vai vir um pretinho aí? Por... Parabéns. Como é que é? Parabéns. Será que vai vir um pretinho por aí? Uma pretinha? E é isso, família. Ó, vambora. Tá aqui o teste de gravidez. Abre aí, Joe, pra mim. Eu tô gravando. Vou fazer o teste, né, pô? Ó, é o seguinte, gente. E esse aqui é o teste. Pra quem não viu o vídeo que a gente comprou, a gente fez tudo mais, vamos lá assistir, porque o vídeo tá muito massa. É o teste? É oficial, tá, gente? Não, é oficial, tá, sim. A gente tá, foi na farmácia, comprou e tudo mais. É, a gente nem abriu ainda. Abriu só. Agora abriu. E é isso. Cadê minha mãe? Mãe! Bom dia. Bom dia, querida moça. Bom dia, minha Cinderela. Tá tudo bem, mãe? Tá passando mal, né? Tá cansada. Mãe, é o seguinte. Hoje é o dia, viu? É hoje. Tá aqui, ó. Vamos descobrir. Nós vai descobrir isso agora. Se tá ou não tá, hein? Eu quero ver. Eu quero ver. O público também tá doido pra saber aqui. O público tá pior que eu. Tenho certeza. Quer fazer. Ela quer fazer. Ela quer fazer sim, né? Ah, Laísa. Ela quer fazer sim. Ela quer fazer sim. Ela vai fazer sim. Vai lá, faz lá. Faz, mano, porque eu quero saber. É muita curiosidade em um lugar só. Em uma barriga só, entendeu? Vai fazer? Tô com medo. Tá com medo, né? Eu sei, né? Eu sei, né, garota? Então é isso, gente. Eu vou deixar ela fazer aqui, né? Porta, vou ver. Esperar ela. Ela vai no banheiro. Ah, ela vai no banheiro, é verdade. Vai, vai. De plástico. Que? Vocês
trouxe ontem, que é a mulher da farmácia. Ah, é verdade, peraí. Vou lá pegar ele. E aí, sim, mãe? Cadê? Deixa eu ver. Deixa eu ver. Eu nunca vi. Nossa, gente. Não, aqui, tá aqui dentro. Tem que abrir, Guilherme. Ah, tá aqui dentro? Depois eu vou lá fazer. Cadê? Eu pego o pó. Ah, eu... não, tá aqui, ó. Tá aí já, né? Aqui, ó. Aí, ó. É isso, vai lá fazer lá. E é isso, mãe. Vai lá fazer. O banheiro já tá aberto aqui, já tá vazio, já não tem ninguém usando. Então vai lá, vai lá. Meu Deus, mãe. Olha, mãe, você olha, você vigia, viu? Vigia, viu, varoa? Vigia, viu? E é isso, gente, vamos esperar aqui e já a gente volta. Ó, chega com a câmera que se focou agora. Uma hora depois. Gente, tá todo mundo ansioso aqui. E aí, Joe, o que você acha? Meu Deus, chamou o comandante Abilton. Chama o Bat aí. Gente do céu, tá todo mundo ansioso. Olha a cara do Joe, não consegue... Joe tá nem raciocinando nada, o que ele tá fazendo? Agora ele vai comer chocolate, porque ele tá de desejo também. Olha lá, o Joe comeu chocolate já. O Joe, parece que o Joe tá grávido. Parece que ele que tá de desejo. Pai, nossa, Joe, parabéns para ser papai novo. Ah, é papai de novo? Olha o Joe, tá de desejo também, né, Joe? Depois de 14 anos. Depois de 14 anos vai vir um neguinho, uma neguinha aí. Mentira, gente, a gente nem sabe, minha mãe tá lá. A gente só tá na expectativa aqui. Então vambora, gente, vamos esperar, vamos ver. Esperar minha mãe sair aqui, viu? Eu vou voltar quando ela já sair do banheiro. Só a gente ansioso aqui parado. Ela tá lá, tá demorando, hein? Já deu horário já, né? Já deu horário, né? É isso, vamos esperar aqui ela sair, pelo amor de Deus. Gente, meu Deus, tô com medo, hein? Vai lá, Joe. Vai lá, Joe, vai na frente, Joe. Vai seguir o bonde. Vai, Joe, que não vai seguir o bonde. Vai, Joe. Meu Deus, gente, meu Deus do céu. Dois pontinhos, dois risquinhos, é porque ela tá grávida. Mas se tiver só um, é porque ela não tá grávida. Ou é o contrário? Não sei. Acho que é o contrário. Cadê? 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 Cadê, Joe? Aqui, sai da frente, Joe. O Joe não quer mostrar. O Joe não quer mostrar. Sai desse. Deixa nós ver, Joe. Oxi, Joe. O Joe. Joe! Se for dois pontos, ela tá grávida. Se não tiver dois pontos, é porque ela não tá grávida. Meu Deus. E aí, Joe? É, pelo que meus cálculos. Cadê, Joe? O Joe não quer mostrar, gente. Ah, rapaziada. Ai, meu Deus. Tia, e aí? Eu acho que você tá, hein? E aí, velho? Que foi, mãe? Será? Ah, eu nem vi também. O Joe tá. Eu tô curioso junto com o público, acredita? Cadê, Joe? Vai mostrar? Vai, mostra. Pode. De. Que é isso? Mostra aí. Tá aberto só. Ah, tá aberto. Vai, Joe, cadê? Aqui, o teste tá aqui, gente, ó. Tá aqui embaixo. Nossa, o Joe é muito chato, velho. Eu tô curioso. Vai, mostra aí. Vai, no 3, vai. Meu Deus. Vai. Meu Deus, 3, vai. Calma, 2, calma, calma. Cadê? Deixa eu focar aqui, pelo amor de Deus. 3, 2. Vai, tchau. 3, 2, 1 e vai. Gente, meu Deus. Você viu o Joe já? Já. E aí, Joe, vai ser papai? Tá com... Não sei. Tá meio suspeito isso aqui, hein? Eu não sei, hein? Ô, mãe, cadê minha mãe? Ô, mãe, vai ter outra neguinha. Ah, não sei quem. O seu pai foi ver? Meu pai viu, só que meu pai não quer mostrar pro público, é isso. Ele tá no... Aqui, ó, como é que ele tá? Ô, Joe, você para, Joe. Vai, Joe, agora é sério, vai. Conta comigo lá. Vai. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Minha mãe... Hoje a minha mãe tá... O quê? Ah, não foi dessa vez. Como é que é, Guilherme? Não sei como é que é. Se tiver, ó, dois risquinhos igual esse aqui, ó. Esse vermelhinho. Se tiver dois risquinhos, é porque ela tá grávida. Então ela não tá grávida. Tá triste, hein, Jô? O Jô tá decepcionado, Jô. O Jô tá feliz. Não sei, não olhei. Deu negativo? Eu nem sei olhar. E é isso, gente. Gente, vou finalizar o vídeo por aqui. Pra quem achou que minha mãe tava grávida que nem eu. É mentira, viu? É isso. Beijo pra todo mundo. Deu negativo. O Joe tava feliz aqui. Ah, tá daí. E é isso, gente. Beijo pra todo mundo. Vai ter neguinho e nem neguinha por enquanto ainda não. Então é isso, família. Vambora daquele jeito. E um beijo pra todo mundo. Se vocês gostou de até o final, deixa o like. Se inscreve no canal. Ativa o sininho de notificações pra não que lá não perder nenhum vídeo novo. Yes! Yes, claro, baby. É claro, fala pra ele. Yes, baby. Fala pro público. Yes, baby. Fala. Yes. Yeah. E é isso. O Joe tá cansado, Joe. E é isso, gente. Beijo pra todo mundo. E é nóis. Até o próximo vídeo. Fui. E é isso.